pessoal, tudo, tudo bem? Boa noite, sejam muito bem-vindos a mais uma aula de contabilidade introdutória, tudo bem? É... Espero não ter problema de conexão hoje, tudo bem? Eu vou me pegar olhando aqui para o lado um pouco, porque o feedback meu está do lado, que eu até mudei para frente para poder voltar a olhar para o feedback na frente, porque eu ainda não estou acostumado a olhar o feedback de lado, não. É... Sejam muito bem-vindos, boa noite. Olá, Victor! Olá, Matheus! Olá, Moisés! Olá, Thalita! Fico satisfeito em tê-los aqui esta noite! É, não sei se vocês chegaram a ver a nota de vocês, eu postei a nota, a turma de vocês foi muito, muito bem na prova, e muito, muito bem também no, no estudo dirigido, no exercício, então eu fico satisfeitíssimo com isso, espero que tenha sido é, de fato genuíno, que vocês tenham se esforçado verdadeiramente, não transmissão de pensamentos, mas se foi também, o que importa é que ajudou a nota de vocês. Olá, Giovana, boa noite, seja muito bem-vinda! É... Bom... Olá Sávio, boa noite, seja muito bem-vindo! Olá Anderson, boa noite, seja muito bem-vindo! Bom, hoje nós vamos falar um pouquinho mais então sobre investimentos. Só que não no sentido de investir na bolsa, investir em título de tesouro, investir em fundos de Previdência, investir em fundos. Não, nós não estamos falando desse tipo de investimento. Nós estamos falando de projetos que as empresas criam e estes projetos têm uma viabilidade econômica. Quando a falar sobre investimento no âmbito de viabilidade econômica, se um projeto vale a pena ser feito, se ele vale ser executado, quanto é que eu vou receber por ele, se quanto tempo ele vai se pagar. Então esse módulo nosso, que é o 5 e o 6, que é o, vai ser o último, os dois últimos, eu separei ele em dois, mas ele é uma uma coisa só. Porque Falar de VPL, falar de TIR, falar de payback, simples e descontado, índice de lucratividade, é, é tudo uma coisa só, é tudo muito unificado, entendeu? Então acaba que eu fico, digamos, é complicado partir a matéria, mas tem que partir por questão de prova, questão de postagem. Então você vai ver que toda hora eu vou estar falando por exemplo, de payback e fala sobre TIR. Só que vocês ainda não viram TIR comigo, sabe? Mas é por uma questão de que, quando você chegar na tir da próxima matéria, como tá tudo tão entrelaçado, vai ser muito, muito tranquilo. Olá, Samuel. Boa noite. Seja muito bem-vindo. O Victor. Estamos seguindo, saindo do toleiro da matéria. Isso aí, Victor. Esse que é o foco. E comenta aquela questão da prova da DR é gigante. Entendi nada daquela questão. Muito difícil. Eu vou comentar. Eu até fiz revisão de prova, Victor, mas eu sei que vocês não assistem. Mas eu falo, comento ela especificamente. Olá, Renata. Boa noite. Seja muito bem-vinda. Então, deixa eu abrir aqui, Victor, só porque você pediu aqui, ó. Vamos aqui, ó. Fagoc. Não, é no Ava. É no Ava que vocês fazem prova. Então, ó, vamos aqui abrir ela aqui pra gente poder trocar uma ideia sobre ela antes eu de fato começar a matéria, ok? Estou vendo certo, então. Estou entrando aqui na prova de vocês, só para poder, galera. A média da galera foi 6, tá vendo na prova, tá vendo? Que a prova vale 7 pontos, é uma nota excepcional. Média 6, não, perdão, média 5, tá vendo? 21 alunos tiraram 5,5, então uma nota é realmente muito boa. Você quer é que comenta da questão da DRE gigante, vamos dar uma olhada nela aqui, que eu nem eu sei qual que é mais. Estatísticas. Se a questão do DR é gigante, é uma questão difícil. Se é uma questão difícil, é que mais a gente errou. Vê, então deve ser essa. Perfeito, essa daqui mesmo. Ah, tá. Ok, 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 ok. É, vamos aqui, eu vou só abrir o material para vocês. O material da última aula, porque é sempre bom dar uma conferidinha, beleza? Cadê, cadê, cadê? Estudo dirigido 4. Perfeito. O que, que eu nessa questão te falei? Eu te falei que a empresa Nexo é uma grife conceituada que a cada 45 dias ela lança uma nova coleção de roupa. Porém, a empresa vem passando por problemas, por diversos problemas financeiros, por problemas, não falei quais são. Contratou uma empresa de consultoria. Aí, te dou o balanço do da DRE. Você teve que, essa dificuldade, Victor? Não só você, quando eu digo você, porque você falou especificamente comigo, eu falo com todo mundo da turma. É em questão de como realizar os cálculos dela, Fala assim, não, Iago, os cálculos foi tranquilo, eu não soube interpretar. Só vamos poder saber, vamos poder dar um guia, sabe? É... Sim, na, na live realmente é melhor porque a gente tem esse, esse feedback na hora. Olá, Maicon, boa noite, seja muito bem-vindo. Olá, Eliezer, olá, Letícia, boa noite, seja muito bem-vindos. É... O que acontece? Os fóruns eu não sei quantos nós vamos dar no semestre inteiro. Então, o que, que eu fiz com os fóruns? Eu particionei eles. Eu falei assim: eu vou dar, vamos pô, eu todo dia eu vou dar um fórum valendo zero pontos. No final do semestre eu vejo. Já ah, o Victor fez 10 fóruns. No total eu distribuí 15 fóruns, ou seja, o Victor vai ter um proporcional de tanto por cento de nota, entendeu? Por isso que eu não coloco ponto para o fórum. Todos os fóruns eu lanço valendo zero pontos, exatamente por isso porque eles são para controle, para vocês poderem enviar para mim. Mas eu só vou colocar a nota dele e vou criar lá no, no final do semestre. Fóruns. E vou criar uma atividade de 16 pontos, que vale todos os pontos de fóruns. Entendeu? Os cálculos eu até achei, os prazos também, mas os ciclos não. Então vamos fazer tudo. Vamos fazer tudo aqui. Ó. Quer ver? Estão vendo aqui? Então, estou com o Excel aberto. Gente, o Excel está aberto nessa tela aqui, vem para cá. Então a gente tem que fazer o quê? O Prazo médio de estocagem, o prazo médio de pagamento, o prazo médio de recebimento, perfeito? A gente tem o ciclo econômico, ciclo econômico, temos o ciclo financeiro. Não necessariamente, Victor, não necessariamente. É, nem sempre que tá zero quer dizer que foi realizado, porque como não vale nota, eu não tem como você falar assim: se você tirar zero entregando ou tirando zero, não entregando, acaba dando na mesma. Mas aí eu tenho o meu controle, que é uma planilha à parte, em que eu controlo toda a nota de todos os alunos da faculdade, assim, que eu dou aula, entendeu? Deixa eu mostrar aqui pra você, ó. Trabalhos... Vou pegar de uma outra turma aqui. Só pra você ter uma noção de como é que é. Quer ver, ó? Eu controlo a nota de todos os alunos. Por exemplo, os fóruns que eu dei na turma de uma outra turma, tá vendo? Quanto é que eles vão receber por cada fórum? Quanto que eles receberam nos trabalhos do, da matéria deles. Aí aqui eu consigo acompanhar a nota de todo mundo o tempo inteiro. Quem tá indo bem quem tá indo, muito bem, quem tá indo muito bem. Quem tá indo muito bem, quem tá indo mal, sabe? Consigo o tempo inteiro ver a nota de todo mundo. Então eu realmente sei quem tá indo bem ou mal. Porque eu tenho esse controle para todos os alunos. É, então realmente não tem como você saber se o azul significa bom ou ruim. Significa que você tirou zero na atividade, mas que esse zero pode ou não se você souber eu fiz a atividade tá tudo show tá tudo certo e o ciclo operacional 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 perfeito ó o ciclo de estocagem ele tá ligado com o que com o nosso estoque então a gente vai precisar do que do nosso estoque médio para isso vão pegar os dois valores de estoque aqui ó olá Maria Eduarda boa noite seja muito bem-vinda Peguei aqui o valor do estoque do ano 1, o estoque do ano 2, perfeito? Para poder fazer, então, eu preciso do valor do estoque, inicial e final. Inicial. Eu sempre vou colocar inicial e final, porque, como eu vou tirar uma média, ok? Eu vou colocar aqui médio. E sempre vou ter um outro detalhe que eu preciso também na conta. Que aqui dessa daqui, minha, é o CMV, perfeito? Então. Vamos lá aqui, para o estoque médio. Quanto é que ele é? Ele é 350 mais 285 dividido por 2. Ok. Dividi isso tudo, claro, dividido pelo valor do CMV. Ah, é agora onde está o CMV? Está lá na DRE. Gente, eu estou só fazendo essa correção dessa questão específica, que é a questão considerada difícil da matéria, tá? Só que depois eu já fiz a correção, só que só para poder ter um feedback de vocês, especificamente nela. Depois a gente vai partir para a matéria, que essa matéria nossa é relativamente tranquila. CMV está aqui. Então, quanto é que é o nosso prazo? É estoque médio dividido pelo CMV vezes 360. Dá, deu aqui 50 dias. Arredondado, 51, perfeito? Arredondado sempre para cima. Ah, e outra coisa. Eu corrijo exercício de vocês hoje. Vou até falar com vocês, que tem, tem 11 pessoas só aqui, é pouco. Mas, olá, Caio, boa noite, seja muito bem-vindo. É, no exercício 5 e 6, eu não vou ser bonzinho com o mesmo arquivo, não, tá? Se acontecer de me mandar o mesmo arquivo, eu vou zerar os dois. Seja quem passou, seja quem recebeu. Eu falei que na próxima vez eu não seria tão bonzinho, no módulo 3. Eu achei que vocês não fossem colar. Tanto é que eu só peguei quatro exercícios totalmente iguais essa vez, ok? Vai, Iago, mas é uma questão de fórmula. É diferente. Eu sei quando o aluno fez e quando ele copiou, quando ele recebeu o arquivo, OK? É diferente. Então, eu não serei tão tolerante da próxima vez, OK? Então, se dê pelo menos o um trabalho de pegar a resposta do colega e adaptar para você. Só aproveitando esse puxado de orelha aqui, porque eu corrigi vocês hoje. Olá, Carol, boa noite, seja muito bem-vinda. Então, prazo médio de estocagem, 50 dias. Prazo médio de pagamento. A gente vai trabalhar com o quê? Com fornecedores. Perfeito. Então, vamos pegar aqui fornecedores médios. Fornecedores tá aqui no passivo, ó. então fornecedores médio está aqui perfeito. Eu sempre tenho que tirar essa bodeguinha aqui para poder fluir direitinho, perfeito. Ok, vamos tirar agora a média desse negócio aqui. Então nossos clientes na média, fornecedores na média que são quem que eu vou pagar foram duzentos mil reais. Agora tem que descobrir o que minhas compras, perfeito. Olá Carlos, boa noite, seja muito bem-vinda. Olá Tamires, boa noite, seja muito bem-vinda. Nossas compras. A nossas compras ela é o quê? Ela é o nosso CMV mais o nosso estoque final menos o nosso estoque inicial. Você não sabe, se tem dificuldade, você vai fazendo a continha lá para poder chegar, eu já sei de cabeça a fórmula, beleza? Cheguei aqui então que nosso CMV, nosso, no caso, não é CMV, né? Aqui é o nosso um aqui, o primeiro é o CMV, esse daqui é o a compras, perfeito? Então vai ser estoque médio dividido por compras vezes 360. Deu cerca de 44 dias, 45 dias. Prazo médio de recebimento. O que, que registra o que, que eu estou recebendo? Minha conta de clientes, perfeito? Então vou pegar meus clientes médios. Peguei meu cliente médio, 850 mil no ano 1, 750, 730 mil no ano 2, beleza? Tirando a média disso, encontrei que na média meus, meus recebimentos foram 730 mil. E eu vou fazer o quê? Qual que vai ser meu outro detalhe? Um eu uso CMV, o outro eu uso compras e o terceiro eu uso o quê? O nosso lucro líquido, perfeito? Então, o nosso lucro líquido está lá, no nosso DRE. Que é, não, perdão, nossa receita líquida de vendas. Perdão, perdão, falei errado. Nossa receita líquida de vendas. Copiei ela aqui. Olá Gisele, boa noite, seja muito bem-vinda! 730, 790 mil dividido pela receita líquida de vendas vezes 360, 144 dias. Ok, os prazos são esses tranquilinhos. Ciclo econômico, ele é igual ao prazo médio de estocagem. O ciclo operacional, ele é o prazo médio de estocagem mais o prazo médio de recebimentos. E o ciclo financeiro, ele é o prazo operacional menos o pagamento. Olá, Leonardo! Boa noite, seja muito bem-vinda! Olá, Daniel! Boa noite, seja muito bem-vindo! Uma ótima noite para todos nós! Então, chegamos então nesses prazos aqui, ok? Bem tranquilinho, o ciclo econômico é igual ao prazo médio, o ciclo financeiro, ele é o ciclo operacional, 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 menos o prazo médio de pagamento, e o ciclo financeiro, é o ciclo econômico, econômico, menos, não, mais o prazo médio de recebimentos. Iago, o que você está fazendo? Cheguei um pouco atrasado. Opa, opa lá, Gustavo. Boa noite, seja muito bem-vindo. Olá, Italo Boa noite, seja muito bem-vindo. Eu estou corrigindo especialmente uma questão da prova, que era uma questão considerada difícil, porque foi solicitado na live, falou assim, não, corrija essa questão específica da prova. Eu faço, um, eu, apesar de eu fazer sempre um vídeo à parte de correção, me pedindo para dar uma atenção extra para essa daqui durante a live, então estou corrigindo ela aqui agora. Daqui a pouquinho a gente vai engatar na matéria, beleza? Matéria nova, pelo menos. Então, essa daqui são os dados que a gente tem. E eu pedi também sobre necessidade de capital de giro. Necessidade de capital de giro nessa fórmula é pagamento menos recebimento, perfeito? Ok. Então, vamos aqui para a questão da prova. Ó. Cadê? Eu perdi a prova aqui, achei. Ó, aí o que que aqui fala? A empresa tem apresentado problemas, pois apresenta o ciclo operacional de 165 dias. Ciclo operacional, 165 dias, tá certo. Este prazo é muito curto para a vida da empresa, é necessário que ela aumente este prazo. Não, quanto menor os prazos, melhor, porque a empresa consegue girar. Porque se você tem um problema financeiro hoje... Só daqui 165 dias, quando girar esse ciclo, você vai ter conseguido corrigir esse problema, tá entendendo? Então, quanto menor, melhor. Os prazos sempre. Menor, melhor. Então, não pode ser por isso, porque aqui tá sugerindo que ela aumente o prazo. E aumentar prazo só é bom quando eu vou aumentar o prazo de pagamento do meu fornecedor. O resto, todos os ciclos, todos os prazos, quanto menor, melhor. Então, ela tá errada por isso. Essa questão aqui, a empresa vem apresentando problemas com sua necessidade, capital de giro fica negativo 69 dias. Beleza, está correto, 69 dias negativos. 69 dias negativos. O que quer dizer que durante esse período a empresa tem à disposição recursos financeiros de recebimentos. Não, ela fica 69 dias no vermelho. Por quê? Ela vai pagar. Daqui 45 dias, só que só vai receber daqui 114, tá vendo? Ela vai pagar daqui 45 só vai receber daqui 114, daqui muito, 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 muitos dias. Então, não, não é bom necessidade, necessidade de capital de giro com dias negativo, não é bom. Então, estamos também errado por isso. A empresa tem problemas, como é uma grife, muda seu catálogo de 45 em 45 dias e seu prazo médio de estocagem é de 51 dias. Seu prazo médio de estocagem, tá vendo? 51 dias, perfeito. O que resulta que ela vende todo o seu estoque durante a própria coleção. Não. O que acontece? Ela demora 51 dias para poder vender a coleção dela. Só que ela, cada 45 dias, muda de coleção. O que, que vai acontecer? Ela vai colocar uma coleção nova na loja. Só daqui seis dias que ela vai terminar de vender. Ou seja, ela fica com aquelas mercadorias velhas. Que a gente tem que jogar o valor lá embaixo. Por quê? Porque ela tá fora de linha já, entendeu? Então ela acaba perdendo valor por isso. Então não é bom. Sabe? Ela fica com a mercadoria entulhada no estoque. Se o prazo de estocagem fosse inferior a 45 dias, aí sim essa afirmação seria verdade, só que não é. Olá Jean, boa noite, seja muito bem-vindo! E a resposta é correta, a empresa me apresenta problema, pois seu prazo de pagamento é 45 dias, o que é um bom prazo. Entendeu? Um mês e meio para poder pagar um o seu fornecedor? É bom, é bom. Porém, seu prazo de recebimento é de 114 dias, que gera um terrível furo no fluxo de caixa, uma vez que ela paga o fornecedor muito antes de receber. O que diz totalmente verdade com o fato da necessidade de capital de giro dela estar tá negativo, entendeu? Então, essa daqui foi a questão. Estamos é, tudo ok nessa daqui? E é coisa Se alguém tiver alguma dúvida, me pergunta, estou à tua disposição. Essa matéria que agora vai ficando um pouquinho para trás, porque agora nós vamos falar... Sobre necessidade de capital de giro oh, Perdão, Cruz Vamos abandonar um pouquinho para trás sobre necessidade de capital de giro Vamos abandonar um pouquinho sobre ciclo, sobre prazos Nós vamos retornar lá atrás na matéria Nós vamos voltar lá em fluxo de caixa Vamos voltar em dinheiro no valor do tempo Nós estávamos falando do, do momento em que Como é que o dinheiro se comporta no tempo Com fluxo de caixa Com... O, a inflação, por exemplo, só que agora, aí a gente começou a entrar sobre a administração de recursos de curto prazo, que era administração de estoque, de liquidez, os índices que nós trabalhamos vários, índices de liquidez, seca, liquidez geral, depois trabalhamos CCL, CGP, trabalhamos um monte de coisas, tudo voltado para o circulante. Agora a gente vai falar um pouquinho além, começar a falar sobre o não circulante, perfeito? foi até uma, uma solicitação do pessoal da turma que acontece tava trabalhado tava pautado para mim com o resto da matéria só tir vpl e, e payback eu acho muito pouco e como a galera da turma demonstrou um certo interesse em, durante o semestre né em investimentos na questão de bolsa de valores tudo mais fundos de investimento que seja e vocês também demonstraram interesse. Eu chegaram até a perguntar numa live minha sobre o longo prazo, como é que funcionava o investimento no longo prazo. Eu fiz uma adaptaçãozinha na matéria. Então, eu estou fazendo ainda quando terminei de adaptar, mas esse módulo já foi. Que agora a gente vai ter um módulo sobre Payback, que é esse, que é Payback e índice de rentabilidade, que é uma coisa que o pessoal gosta muito, porque eles questão de investimento em ação, ok? Porque o índice de rentabilidade, a gente vai ver semana que vem. Mas ele vai falar pra gente sobre quão rentável está sendo sua empresa. Só que eu gosto de trazer ele para essa disciplina também porque vocês são administradores, vocês querem alavancar a sua empresa. Aonde você vai investir o seu dinheiro? O índice de rentabilidade ele te dá um, um indicador, ok? Só que hoje nós vamos falar de payback, ok? O que é payback? Primeiramente, payback não é playback, é aquele negócio que fica só o som para você poder cantar. Não, é payback, que é o tempo que você demora para poder receber de volta, para pagar novamente, para se pagar um projeto. Então aqui a gente vai falar de investimento, igual eu falei no comecinho da aula, não no sentido de investir em, em, em grandes empresas nem mais. Eu estou falando de investimento no sentido de a minha empresa vai criar um projeto que ele vai lhe render frutos no futuro, ok? E este fruto que vai me render no futuro, ele tem que ter uma viabilidade econômica. Ele tem que ser viável financeiramente. Então, essa disciplina, ela é muito interligada. TIR, Payback, VPL, AUE, CAUE, que eu acho que a gente não vai trabalhar com AUE nem CAUE. Então, Olá, Paulo, boa noite, seja muito bem-vindo. Acho que a gente não vai trabalhar com AUE nem CAUE. Mas, o que acontece? Então, a gente tem essa disciplina está tudo muito interligada. Então, e vira e mexe, eu vou acabar falando de payback e mencionar TIR, vou acabar mencionando taxa de atividade, mencionar custo de oportunidade, que eu o trade-off, que vocês gostam de chamar dessa forma. Vou acabar mencionando sobre a TIR, porque é tudo uma coisa só. Porque aqui eu vou começar, imagina assim. eu tenho aqui hoje 50 mil reais, eu sou empresário. O que, que eu vou fazer com esse dinheiro? Eu vou abrir uma filial nova, eu vou. Incrementar minha fábrica, eu vou abrir uma loja com outro segmento, o que, que eu vou fazer? Aí você começa uma pesquisa de mercado, que vocês já tiveram uma aula sobre isso, pesquisou de mercado, viu o que, que é interessante para você, só que você ainda não sabe os frutos financeiros que isso vai dar. Então você vai fazer uma pesquisa de rentabilidade do negócio. Aí agora você tem informações de três projetos, por exemplo, e você quer saber qual projeto te rende o maior dinheiro no futuro, qual projeto se paga mais rápido, ok? Então, se o projeto é financeiramente viável, economicamente viável, entendeu? É isso que vai dizer essa parte da nossa matéria. Então, a gente vai começar a matéria sobre falando sobre payback, que é quanto tempo eu levo para receber de volta aquilo que eu investi, ok? Então, ele é assim. Na minha opinião, a coisa mais boba do planeta é o payback, só que ele tem uma um poder muito grande de te falar como é que vai ser as como que vai ser só retorno desse dinheiro para você. Porque você vai estar tá vendo o fluxo de caixa da empresa, como é que você vai recuperando isso. Só que ele vai incorporando com o tempo. Porque vocês lembram, o fluxo de caixa, ele é uma linha reta, você tem o investimento descendo, você tem várias subidas, que são os seus recebimentos, perfeito? Só que se eu te perguntar assim, no ano zero, quanto você gastou? Eu gastei 50 mil. No ano um, quanto que você tem hoje? Ah, eu recebi 5 mil com os 50 negativo, então eu tenho 45 mil. Ok, tem 45 mil negativo. Então você vai conseguindo ver o dinheiro voltando para você. É isso que o payback simples faz. Tá, Iago, mas eu não entendi. Você falou, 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 mas não entendi, foi nada. Essa que é a realidade. Então vamos pegar um exemplo um pouco mais prático do disso. Tô abrindo aqui, ó. Vamos mudar. Perfeito, estou com meu Excelzinho bonitinho aqui. Vamos pensar numa empresa que ela tem duas opções de investimentos. Perfeito? Ela pode investir no projeto A, projeto A, ou no projeto B, projeto B. Por que, que eu sempre coloco dois projetos em pauta, três projetos em pauta? Porque, se eu tenho dinheiro infinito, eu faço todos os projetos, desde que eles sejam financeiramente viáveis. Ah, não, esse projeto aqui não vai me dar prejuízo. Não. Então, cara, vamos fazer todos. Só que dinheiro não é infinito. Dinheiro é um recurso limitado. Isso é a base da economia, que o dinheiro é um recurso limitado. Ok? Que as necessidades humanas vêm porque os recursos materiais são escassos, perfeito? Aqui, agora tá jeito que eu de novo. Então, por causa disso. A gente tem que sempre acabar escolhendo uma coisa em detrimento a outra. Perfeito? Detrimento é o sacrifício de. ok? Então você tem que escolher ou o projeto A ou o projeto B. Se escolher o B, você automaticamente sacrifica o A. Talvez você possa fazer ele lá na frente de novo, talvez não. As coisas, as coisas têm time, investimento tem time. Só que eu vou falar um pouquinho daqui a pouco sobre isso quando eu chegar no fluxo de no payback descontado. Que a gente vai chegar hoje nele ainda. o payback descontado? Maravilhoso. Gosto muito. Então você tem, por exemplo, o projeto A. O projeto A você vai investir 50 mil. E o projeto B você também pode investir 50 mil, ok? Eu estou comparando os dois. Aqui, ano zero. O ano zero que é o momento que eu estou aqui hoje. Eu quero fazer esse investimento hoje. Aí, você fez uma análise aqui, descobriu que você vai receber 6 mil reais aqui todo mês. Deixa eu ver aqui. 6 mil é pouco. Você vai receber. 9 mil reais durante 10 anos, por exemplo, pelo esse investimento que você fez. Não, eu quero assim. Quero 9 mil redondinho. Ok. Se você fizer uma conta matemática básica, você vai falar assim ó, comigo: olha, Iago, o projeto custou 50 mil. Eu recebi no ano total 90 mil por ele, Ok. Então, no fim das contas, eu tive 40 mil de ganho. Perfeito? Ganho. Ok. Já o projeto B, ele vai ter também 40 mil. Vou fazer ele dar 40 mil, só que vou fazer ele dar diferente. Quer ver? Vamos supor que ele te dê 7 mil. Vamos aqui. 6 mil. 6 mil. 7 mil. 7 mil. 8 mil. É que agora ele tem que dar uma quantia mais gorda. Quer ver? doze mil doze mil doze mil doze mil perfeito então cheguei aqui os dois projetos ambos me rendem quarenta mil no final de dez anos ambos eu investi cinquenta mil reais fala assim ah, é indiferente todos os dois não não é indiferente porque um você acaba recuperando o dinheiro mais rápido que o outro ok Talvez um eu recupere esse dinheiro mais rápido. Talvez um seja financeiramente mais interessante. Eu vou usar esse exemplo para o resto da aula agora, ok? Então vamos pegar, fazer o payback disso, ok? Payback. Qual que é a ideia do payback mesmo, Iako? A ideia do payback é eu saber quanto tempo demora para esse projeto se pagar, ok? Ah, ele demora, por exemplo, dois anos, três meses e 29 dias para que eu recupere meu investimento. Então, o payback simples, ok? Gente, se vocês não estiverem acompanhando, vocês me mandam mensagem, falam assim: ah, eu não estou entendendo, volto, fala mais devagar, dá um outro exemplo, tá? Deixa eu chegar lá no final do payback descontado e falar assim: ah, eu não entendi o payback simples, porque aí vai ficar complicado. Porque o payback descontado, sim, nós vamos ver os dois hoje, eles são muito tranquilos de fazer, só que se eu tiver que retroceder tudo, eu vou fazer uma confusão na cabeça de vocês, entendeu? Então, o payback simples, eu vou ter três colunas o ano zero eu vou ter uma coluna aí, uma coluna de ano vou ter uma coluna de valor por exemplo eu vou colocar aqui de é valor é uma boa, boa palavra de valor e uma terceira e última coluna de saldo ok beleza no ano zero ok no ano zero quanto é que eu tive de valor. O que, que eu fui, gerou para mim o ano zero? O ano zero me gerou uma despesa de 50 mil reais. Ok. Por quê? Porque foi o momento que eu investi no meu negócio. Aí acontece, por exemplo, de eu receber 9 mil todos os anos, certo? Então eu vou colocar 9 mil aqui para sempre. Para sempre, 9 mil aqui. O que, que a coluna saldo vai fazer? Ela vai ver quanto eu ainda tenho a receber ou quanto eu ainda estou negativo. No ano zero, eu acabei de investir 50 mil. Quanto tem é meu saldo? 50 mil. Negativo. Já no ano 1, um, eu investi 50 mil, só que eu recebi de volta 9 mil reais. Ou seja, eu ainda estou negativo enquanto? 41 mil. Você está vendo que o dinheiro está entrando de novo? Então, olha. No, no período 2, eu tinha 41 mil negativo e entrou mais 9. Ou seja, agora eu estou negativo só em 32. Olha que coisa boa. Estou recebendo meu dinheiro de volta. Até uma hora em que você está no ano 5, você tem 5 mil negativos, ou seja, finalizou o ano, você está negativo, chegou o ano 6, estou uh, positivo, graças a Deus, recuperei meu dinheiro. Aí você vai 4 quatro, quatro mil reais, depois você recebe 9, vai para 3, depois recebe 9, vai para 22, depois recebe 9, vai para 31, depois recebe 9, vai para 40. Ótimo. Aí eu te pergunto. Quanto, quanto tempo você vai demorar para receber isso de volta? Você vai olhar aqui e falar assim, ah, é algo entre 5 e 6 anos, ok? Não, são mais de 5 anos e são menos que 6, ok? Porque ele está entre os 5 e 6, está vendo? Que é o momento em que eles fica, um, ele fica negativo e passa a ser positivo, ele está onde? Ele está entre o ano 5 e 6. Então eu posso falar que eu fico algo entre 5 e 6 anos negativo. Perdão, eu retorno meu dinheiro no, entre, algo entre o quinto e sexto ano. Então, tempo de, de retorno, vou anotar aqui. Vou anotar devagarzinho: cinco anos. Ó, cinco anos. Aí fala assim: ah, entre cinco e 6 anos é uma métrica ruim, você não acha? Que certo: 5 anos e quantos meses? Entendeu? Não, tudo bem, vamos fazer essa conta? Vamos. Como é que eu faço essa conta para saber quantos meses são? Antes de eu falar isso. Eu quero recapitular uma coisa com vocês, certo? Um ano igual a 12 meses, perfeito? Um mês é igual a 30 dias, tá? Por que, que isso é importante definir? Porque vamos supor que eu falo com vocês assim, 0.5 ano. Meio ano quer dizer o quê? Eu quero de verdade, vocês me respondam isso. 0.5 ano quer dizer o quê? Quantos meses isso quer dizer? Ok? Alguém me dá um feedback em favor de quantos meses. Seis meses. Perfeito. O que, que acontece? Tem gente que acha que 0,5 ano são cinco anos. São 5 meses. Por quê? Porque é 0,5. Não. Para saber quantos meses isso equivale, eu tenho que multiplicar o 0,5 vezes 12. Perfeito? Porque eu descobri seis Meses, ok? A mesma coisa vale para o mês. Se eu falar, por exemplo, 0,2 meses, isso equivale a quantos dias? O Iago tem que fazer uma conta, tem que pegar. Se eu sei que é uma regrinha de três, se eu sei que um é um mês, quer ver? Se eu sei que um mês é 30 dias, um mês são 30 dias, quanto que é 0,2 meses? E aqui é o X. Uma regra de 3 básica. Você vai fazer a conta e vai descobrir que 0.3, 0, 2 um, vezes 30, são 6 dias, ok? Então eu quero que vocês saibam isso antes de eu começar a falar. Porque acontece demais a gente chegar e falar assim, mas eu não sei, eu não entendo isso, por que, que você multiplicou? Porque 0.5 ano não significa 5 meses, significa 6 meses. Por quê? Porque o ano tem 12 meses e não 10 então você tem um descompassozinho, ok? Só por isso. Mas eu acho que nós estamos ok por umas três almas, boas almas que me falaram aqui. Dois, duas boas almas, tudo certo. Então, eu vou receber meu dinheiro de volta no meu ano 5. Como é que eu vou saber quantos meses eu vou ter? Esse aqui é o pulo do gasto para saber o número de meses. Eu vou pegar o valor. Esquece que ele está negativo, tá? É 5 mil reais, ok? E vou dividir pelos 9 mil que eu vou receber. Ok? Porque perceber assim. Eu vou receber. Eu tenho 5 mil negativo no final do ano 5. No ano 5. No ano 6 eu vou receber 9 mil. Ou seja, é algo entre o quinto ano e o 6 ano. Eu vou liquidar essa dívida. Então eu vou pegar. Se eu tenho 5 mil para poder receber. Eu vou dividir por 9. Eu vou dividir por 9 mil. O que, que vai acontecer? Eu vou receber esse dinheiro de volta. em 0,5556 meses. Ixi, ah, o que isso quer dizer? Não sei, nem eu sei. Por isso que eu vou explicar por 12. Eu sei que 0,556 ano equivale equivale a seis meses e um quebrado, tá vendo? Opa. Então isso aqui, 0,5 ano equivale a seis vírgula anos, perdão, meses. Então ele equivale cinco anos, seis meses. Tem um quebrado aqui, tem como você fazer essa fórmula mais para frente? Tem, tem sim. Por quê? Se eu tirar esses seis anos fora, esses seis meses fora que eu já coloquei na fórmula, tá vendo? Isso daqui é o número de dias eu tenho aqui seis meses e zero dias. Ok? Então, isso dá quantos dias? Vezes 30. Isso quer dizer que dá 20 dias. Ou seja, eu vou demorar 5 anos, 6 meses e, vim... Opa. e 20 dias para receber meu dinheiro de volta. Ok? É sempre assim. Eu sempre vou pegar o valor e vou particionando ele até eu conseguir. Ok? Então assim, ah, confesso que você fez, acompanhei o raciocínio, mas não entendi. Vamos dar um outro exemplo aqui então. Para isso que eu sempre faço dois exercícios, ok? Agora vou fazer esse exercício aqui, que ele também ganha, gera um ganho de 40 mil, só que a forma em que eu recebo esse dinheiro é diferente, ok? Então vamos aqui fazer o cálculo do projeto B. Quanto tempo será que o projeto B demora para poder me pagar de volta isso, ok? Mesma coisa, que viu Eu chamo ele aqui, ó, de payback simples, payback simples, crio uma coluna para ano, crio uma coluna para valor, crio uma coluna para saldo. O que, que eu tenho no ano, no ano zero? O ano zero eu tenho 50 mil reais para investir. Já no ano 1, um, eu tenho quanto? Ah, no ano 1, um, eu sei que você tem 6 mil reais que você recebeu. Ótimo, tranquilo. Então, o que você vai fazer? Isso aqui são os fluxos de caixa que eu espero receber, beleza? Então, tabelei todos os fluxos de caixa que eu espero receber aqui, lá do ano 1 até o ano 10, ok? Perfeito. Como é que faz o saldo mesmo? É 50 mil no ano 1. E no ano 1, eu, tinha 50, eu investi 50 mil, mas eu recebi de volta 6 mil. Ou seja, eu estou negativo em quanto? Em 44. Opa, beleza, está melhorando com 40 negativo em 44 mil. Recebi mais 6. Opa, tô com 38. Está melhorando, hein? 38 negativo. Mais 7 mil que eu recebi, tô negativo em 31. Opa! E assim você vai, recebendo ano a ano esse dinheiro. Até uma hora em que você vai ficar positivo, perfeito? Ó. Opa! Fiquei positivo aqui, ó. Olha que beleza. Fiquei positivo aqui. Aí é que você pode continuar, tá vendo? Pode continuar. Até você já que no final das contas você recebeu lá seus 40 mil reais, ok? Aí eu sei que eu fiquei de positivo para negativo entre o sexto e o sétimo ano, ok? Então quanto que será? Quanto tempo eu demorei para poder ficar é, positivo? Vamos pensar certinho? Sempre que eu fico entre dois anos, eu sempre vou pegar o menor ano, o ano 6. Por quê? Porque eu fiquei seis anos. E 3 meses, por exemplo, Se já ficado 7 anos redondo, daria 7 zeradinho, mas não tá. Então, eu vou tô, algo significado também. Se isso acontecer, se você fizer e deu, você pegou o menor e deu 7 zeradinho, vai dar, por exemplo, 6 anos e 12 meses, ok? Aí 6 anos, mais 12 meses 7 anos, ok? Mas beleza. Então, aqui você sabe que entre o sexto e o sétimo ano, ou seja, você ficou 6 anos e alguma coisa. Tempo de, de, tempo de retorno 6 anos. 6 anos. Ótimo. Agora a pergunta que eu faço é quantos meses? Como é que será que eu faço isso? Eu sei que eu tenho 8 mil negativo no ano 6. Sei que eu vou receber 12.000 reais no ano 7. Ok? Então, como é que será que eu vou recebendo isso? Você vai recebendo isso mês a mês, perfeito? Então, vai pegar. 8.000 dividido, 8, põe mil 8 mesmo, 8.000 redondo, 8.000, não põe o negativo, dividido por 12. Ou seja, eu vou receber em 6 anos e 0,67 ano. O que equivale a 0,67 ano? ano? A gente sabe que 1 um ano é igual a 12 meses. 0,67 ano equivale a, não sei, vamos fazer a continha aqui, ó. Se eu fizer a regra de 3, você x é igual a 067 vezes 12. Então, a gente achou o quê? Que é em meses. Isso daqui equivale a 0,67 vezes 12. Ou seja, eu descobri que vale 8 meses, ok? Então em 6 anos e 8 meses, eu recupero meu dinheiro. Simples assim, tá vendo? Aí. Você, como administrador, como gestor da empresa, vai olhar esses dois projetos e falar assim... Ah, o projeto A é muito melhor, porque eu recebo o dinheiro cinco, em 5 anos e 6 meses. O outro só vai receber daqui 6 anos. Olha como é que vai demorar mais. Vai demorar quase um ano. Vai demorar mais de um ano a mais para receber. Então, você optou... Ai, que é, Você optou por, por seu projeto de investimento... Por que eu não estou conseguindo reduzir essa. Ah, tá, por isso. Então você optou por escolher um projeto a partir do tempo de retorno que ele vai te dar. Por quê? Todos os dois vão te render frutos de 40 mil reais no fim das contas, tá vendo? Todos os dois vão te render 40 mil. Então te interessa pra você saber qual te retornar mais rápido. Às vezes eles nem trazem valores iguais. Às vezes um rendia 30 mil, outro rendia 50. Aí você tem que ver o que é mais interessante pra você. Porque a gente tem não o tripé do investimento ok tripé do investimento tripé do investimento perfeito O tripé do investimento ele tem três pilares todo tripé tem sempre três pilares essa aqui é a base do tripé então esse daqui a gente tem o que nós temos rentabilidade segurança e duração é o nosso tripé do investimento. Eu para poder conseguir dois deles, eu tenho que abrir mão de um terceiro. Sempre, sempre, sempre. Então, se eu quero ter segurança e rentabilidade, eu sei que eu vou ter que deixar meu dinheiro investido durante mais tempo. Isso aqui não é só para minha matéria que vale, não. Isso aqui vale para qualquer regra da sua vida. Se você, ver, se você vê alguma coisa que te oferece muito dinheiro, muito seguro e por um prazo muito curto. Cara, isso é fria, isso é jogada, isso é... não é legal. Tenho certeza que tem um esquema envolvido. Não tem como, é um tripé feito exatamente para isso. Pra poder. As coisas têm que ser ponderadas. Se você quer uma coisa que te dê uma rentabilidade muito grande, você vai ter que abrir ou mão da segurança ou mão da duração. A duração, você quer uma rentabilidade muito grande. Cara, pega um projeto lá de grandão, vai demorar 20 anos pra você receber de volta. Uhum. Ou se arrisca para poder pegar uma coisa. Tá vendo? Você sempre tem que pegar, você quer um projeto curto. Você quer um projeto curto e seguro, vai ganhar é pouco. Você quer um projeto curto, ganha bem, então vai variar igual não sei o que, sabe? E a mesma coisa aqui. Você tem projetos diferentes, que geram retornos diferentes, você, cabe a você, ver o que, que é mais interessante para você. Falar assim, ah não, vamos supor que aqui na verdade fosse... Só para poder fingir demonstração. Não, ficou muito alto, deixa eu reduzir um pouquinho. falar assim, olha, você tem esses dois projetos aqui, projeto A e projeto B. O projeto B ele rende um pouco mais de dinheiro. E, em compensação, ele, você tem um, um problema aqui. Olá Humberto, boa noite, seja muito bem-vindo. Você gera um pouco mais de caixa, de, de ganho, só que você tem um problema. A duração dele te desanima, porque assim, te, perdão, te o pesar, você está recebendo mais, está porque você demora menos tempo, mais tempo de receber, tá vendo? Então você abriu mão da, da velocidade de receber para receber uma rentabilidade maior, tá vendo? Então isso aqui são os exemplos básicos. Esse daqui é o PBX simples. Eu vou fazer e aqui tu pode ver que eu não estou levando o dinheiro em consideração o tempo. Por quê? Se eu te oferecer 20 mil reais hoje ou 20 mil reais amanhã, você prefere receber 20 mil reais hoje ou 20 mil reais amanhã? Aí, Receber 20 mil reais hoje, ok. Se eu te oferecer 20 mil reais hoje, se eu te oferecer 20 mil reais aqui um ano, se eu te oferecer receber 20 mil reais hoje, 20 mil reais amanhã, olha, eu vou receber 20 mil reais hoje. Por quê? Ah, porque ano que vem, não sei se eu vou estar vivo, não sei quanto o dinheiro vai estar valendo, o dinheiro vai valer menos por causa da inflação, que vocês já tiveram aula também comigo. Não, beleza. E que se eu tivesse ganhado esse dinheiro lá atrás, eu poderia ter aplicado ele e ganhado uma quantia em cima. Exatamente, esse é o detalhe. Então o dinheiro ele tem valor no tempo o payback simples ele desconsidera essa existência não faz diferença para ele R$ mil reais hoje 9 mil reais no ano 10, é R$ mil reais para isso eles criaram o payback descontado a ideia do payback descontado descontado é fazer o, v, o que a gente chama de vpl inverso Perdão, é fazer o vpl digamos assim do seu investimento o Vp, o payback tem uma função bem simples de Ver quanto tempo demora para se pagar. Só que o que acontece? Ele acaba com a coluna de saldo, ele acaba te mostrando o, o VPL do fim das contas. O que, que é o VPL? O VPL é uma conta de juros inversa. O que, que acontece? Se eu falar com você é o seguinte, você tem 10 mil reais para poder receber, perfeito? Perdão, você tem 10 mil reais aqui agora. Você vai receber, você vai aplicar isso a um juros de 10%. Daqui um ano você vai ter quanto? 11 mil reais. Porque 10 mil mais 10%, 11 mil reais. Ótimo. Vai ter 11 mil reais de retorno, de, de montante. Só que. Eu me perdi no que eu estava falando. Ah, que eu lembrei. Então, beleza, se eu te falar assim, você tem 11 mil no ano seguinte. Numa taxa de 10%, quanto que você tem esse ano? É isso que o VPL faz. Ele. Traz para o presente, ele chama valor presente líquido, porque ele vai pegar valores do futuro e trazer para o presente com base numa taxa em que você definiu. Que taxa que é essa? Ela pode ser a TIR, nós vamos falar sobre mais sobre ela, ela pode ser a taxa de mínima de atratividade, ela pode ser o seu custo de oportunidade, ela pode ser uma taxa que você está disposto a ganhar. Você tem um, hoje um fundo de investimento que te rende 8% ao ano. Você não pretende iniciar o um investimento que vai te render menos, perfeito? Então você tem que pôr pelo menos, pelo menos 8%. Que é aí é o nosso trade-off, ok? Que aí você consegue ver se realmente é viável. Poderia dizer o que seria tipo antecipação do cartão de crédito? Ô oh, Moisés, é, sim. Você já percebeu que você, não sei, nem todo cartão de crédito tem como antecipar. Mas o que tem como você antecipar é. O que tem como antecipar é o seguinte. No bem que eu sei que tem como. Se ele te dá um desconto, esse desconto é exatamente isso. Ele fala assim: olha, receber. Vou até mostrar aqui. ó Deixa eu mostrar aqui. Ele fala para você o seguinte: receber mil reais hoje. Isso aqui não é mil reais, não. Mil reais hoje equivale hoje. É a mesma coisa que receber 1.200. Peraí. Receber 1100 é daqui a um ano. Ele fala para você que é a mesma coisa, significa exatamente igual. Aí, se ele te fala o seguinte, ele te fala que a taxa é 10%. Ok? Se fizer a conta de juros compostos, juros, quanto é que, que ela faz mesmo? É 1.000 vezes 1 um mais a taxa elevada ao tempo, que é um ano. Então, chegou em 1.100. O VPL vai fazer o contrário, ele vai ver quanto é que significa 1.100 hoje. Então, VPL vai ser o quê? 1.100 dividido por 1 um mais taxa elevada ao tempo. Ou seja, eu cheguei em mil reais. Ou seja, eu falar que eu vou receber mil reais hoje ou que eu vou receber mil e cem mês que vem, ano que vem, exatamente a mesma coisa. Porque se eu fizer pegar mil reais e colocar os juros nele, vai dar mil e cem. E se eu pegar o mil e cem e tirar o juro dele, vai dar mil reais, tá vendo? exatamente a mesma coisa. E é isso que o VPL, que a gente vai estudar no próximo modo, mas que eu já falei aqui em todo... Faz. Ele vê quanto é que seria o valor do investimento no futuro. Quanto é que ele teria que valer hoje para você, para você estar disposto a pegar um projeto. Então o payback descontado visa fazer isso. Fala assim, vamos ponderar esse dinheiro no tempo? Não, tudo bem, vamos ponderar o dinheiro no tempo. Aí eu quero até verdade fazer o seguinte: eu vou modificar aqui esse exercício, quer ver? Ó. Eu vou colocar aqui 20 mil e 20 mil. Ok, tô. Um projeto vai render 50% um projeto vai render 40 mil em 5 anos e o outro vai render 56 em 6 anos. Por uma questão de curiosidade, eu quero saber a taxa disso. Por que eu quero saber essa taxa? Porque eu vou comparar elas depois. Se eu render 40 mil reais. Deixa eu fazer uma conta aqui. Isso aqui você pode ficar tranquilo, isso aqui não vai cair na prova não, tá gente? Isso que eu tô fazendo aqui agora, é só pra poder fazer o que eu quero fazer aqui. Isso aqui é o tempo. Minha internet tá horrível, eu ouço quase nada. Mas alguém tá com problema? Ou é só Giovana? Realmente a internet da Giovana? Como é que tá? Só rajada de glória. Mas vocês estão conseguindo me escutar? Tá com algum problema de áudio, de som? Como é que vocês estão? Porque hoje eu tô com zero problema de internet, entendeu? Só que eu não sei a questão da Giovana, se realmente é com ela. Sim. Não, então acho que vocês estão me ouvindo, né? Perfeito. Tá fluindo, beleza. É a Giovana realmente hoje tá achando um pouco baixo? É a sua mesa tá normal. Tá baixo, gente? Tá baixo o som? Aqui tá normal. Um pouco baixo. Tem mais alguém que tá achando baixo? Só para poder saber aqui. Eu consigo aumentar um pouquinho, eu consigo. Mais que isso, eu não consigo aumentar, não, tá? Tá um pouco baixo mesmo. Então, peraí. Já que tem mais gente achando baixo, deixa eu aumentar aqui. Quer ver? Ó. Alô, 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 ficou melhor um pouco? O som tá melhor? Tá mais alto? Tá mais claro? Ficou muito bugado o som? Como é que ficou? Tá ok? Dá um retornozinho, gente, por favor. Só porque realmente minha internet tá um pouco estranha também. Ok. Ok, de boa. Melhorou, Maicon? Beleza, então. Eu coloquei pouquinho de pra poder aumentar, porque se aumentar muito, fica esquisito, sabe? Mas beleza. Melhorou também pra você, Gisele. Eu ainda tá muito baixo. Troca uma ideia comigo. É... Ok. Então aqui eu tô fazendo uma conta aqui. São 5 anos. São 40 mil de. São 5. Cinco... Às vezes dá umas agarradinhas, mas dá pra ir. Às vezes dá umas agarradinhas, mas dá pra. Você mandou duas vezes, Matheus. Olha, mas aqui comigo não parece o problema, não, tá? Porque aqui eu tô com zero taxas de quadro perdidas por segundo, o que, que é praticamente impossível. Aqui, ó, 0%, eu não perdi nenhuma, não perdi nada desde que a live começou. Então, realmente aqui está bem estável agora, depois daquele show de horrores da última aula. Eu não estou conseguindo raciocinar para fazer a taxa aqui, não, depois a gente faz. O que importa é, tem valores distintos aqui, então eu tenho que ponderar isso com o tempo, ok? A pergunta eu vou seguir para tá, o fluxo de caixa descontado. Cruzes, para o payback descontado. Vocês entenderam o um payback simples? Como é que faz? Como é que acha os meses? Como é que acha as coisas? Como é que vocês estão? Fala comigo. Vou seguir então, tá? Sim, vou seguir então. Esse é o feedback simples. O que o payback descontado vai fazer? Eu vou ponderar em relação ao tempo. Vamos supor que você tem um projeto, um fundo de investimento que for, que te rende hoje 8% ao ano, ok? Então você quer receber, no mínimo, 8% no ano. Menos que isso, você não quer sair nem da cama, ok? Ah não, o problema é só a internet mesmo, Matheus. Não, tudo bem, então. É, infelizmente não é bom, mas só que acontece, né? Não sendo eu, acaba sendo melhor porque a minha internet prejudica a aula de todo mundo. Então, vamos supor que esse projeto tem, você tem um, um investimento que te rende 8%. Então, assim, ó, por menos de 8%, não sai nem da cama. Se esse projeto for viável com 8% de, de rendimento ao ano, eu vou investir nele. É isso que nós vamos fazer então. Aí você vai ter aqui quanto tempo será que demora para esse projeto se pagar com 8% ao ano. A gente vai copiar é basicamente igual, tá vendo? Ó, vou copiar aqui. Eu vou só redar para cá. Ó. Vou deixar aqui a taxa do ano ali. aí aqui. Payback descontado. Payback descontado. Aí o que acontece? O payback descontado tem gente que gosta de colocar uma coluna a mais da mim, por exemplo, eu trabalho com valor descontado, descontado e com o saldo. Tem gente que gosta de trabalhar com a quinta coluna. Eu vou colocar a quinta coluna para vocês poderem ver como é que é feito isso, ok? Só que eu acho também necessário. Eu defini o seguinte: Deixa eu só colocar esses valores aqui no cantinho para mim. Perfeito definir que eu vou ter uma taxa de 8% ao ano. Perfeito? Perfeito. Então aqui. Quanto é que é a minha taxa efetiva? Que as pessoas chamam de taxa efetiva. O que eu vou fazer? É como se eu estivesse fazendo a conta de divisão. Te pegando e tirando o juro do negócio da conversa. Entendeu? É isso que eu estou fazendo. Quando eu coloco a minha taxa efetiva. Então o que as pessoas fazem? Elas vão pegar um mais a taxa. E elevar ao tempo. Que ano que nós estamos? Um ano zero. Então, elevado a zero. 1. Um. Tá vendo? Nossa taxa é 1. Um. No caso aqui, é índice, perdão, nosso índice é 1. Um. Aí, já no período, no ano 1, um, porque nós vamos no zero, é 1. Um. Já no nosso ano 1, um, o que, que acontece? É 1 um mais a taxa, elevado ao ano 1, um, ok? Opa! Elevado ao ano 1. Ou seja, Ok, tá certo, eu tô fazendo certo. Eu que confundi minha mente. Boa noite, mais uma vez. É, a oi, me deixando na mão, RS. Olha só, criando intriga no grupo da turma, hein? Tem gente aqui que tá... Tem gente, oh, Rom, tem gente da turma que sabe, hein? Que trabalha lá, hein? Confusão que você tá arrumando, hein, Não posso reclamar da minha internet. Aquele dia eu estava realmente muito longe do roteador. Hoje eu estou com uma internet maravilhosa. E olha que eu não tô nem plugado... No, no wi-fi, eu coloquei um wi-fi do lado da minha mesa. Só que hoje eu não estou na minha mesa, porque hoje eu estou gravando aqui no estúdio para poder gravar aqui, porque estava tá muito calor. Então eu vim para cá. Então, beleza. Taxa efetiva de 1,08. No ano 2, qual que é a nossa taxa efetiva? A taxa efetiva vai ser 1 mais a taxa elevada ao tempo. Quanto tempo? Dois anos. Porque nós estamos no segundo ano. Então, com isso, você vai fazendo com cada um dos períodos. Perfeito? Até você chegar na taxa efetiva do ano 10. Minha dica para vocês é tem um pouco de dificuldade com Excel, não sou tão familiarizado com conta, eu acabo me perdendo, faça é com essa quinta tabela. Não, Ya, eu tenho domínio suficiente de Excel, domínio suficiente a calculadora, me é tranquilo fazer isso. Ok, tudo bem. Pode criar quatro colunas só. Se tem dificuldade, faça a quinta coluna, que ela dá um baita apoio. Sou péssimo no Excel. Então, Carol, você vai fazer a taxa efetiva. Você pode fazer na mão. Faça assim, Pegou a calculadora do celular mesmo. Ó. Fez aqui 5981. aí um. que o celular está uma josta nessa bagaça aqui, mas tudo bem. Peguei aqui o calculador do celular e começo. 1 um mais 0,08, mais 1% um mais 8%. Aí você eleva ao tempo. A elevada a 2 anos, pronto, chegou em 1.16, você pode vir aqui escrever 1,664, tá vendo? Não tem problema, você pode fazer isso, tá ok? Dá, dá tudo certo. Chegando no resultado final, é o que importa? Mas minha dica para quem tem um pouco mais de dificuldade é, use a tabela da, alíquota, da taxa efetiva, ok? Então você foi fazendo, fez a conta do ano 1, do ano 2, do ano 3, do ano 4, do ano 5, até o ano 10. Desculpa, eu errei um trem aqui na hora de travar aqui. Pronto, agora sem travar o trem certo. Pronto, cheguei aqui nessas taxas. O que, que eu vou fazer, então? Quer dizer o quê? Que eu vou descontar os 50 mil pela minha taxa. Então, 50 mil dividido pela minha taxa, que vale 50 mil. Por quê? Porque minha taxa é 1. Já os 9 mil, ele equivale a quanto hoje? Se eu tiver R$ reais hoje. E R$ 9.000,00 ano que vem, numa taxa de 8%, dá exatamente a mesma coisa. Iago, não acredito em você. Cara, não seja por isso, eu te provo. Se eu pegar R$ 8.333,33 e, e fizer a quantia de juros compostos, vezes 1, mais a taxa elevado ao ano 1, R$ 9.000,00, tá vendo? Então, para uma taxa de, 9, de 8% ao ano, 8.333 é equivalente a 9 mil reais, ok? A sua é pior. Boa noite, mais uma vez. A sua é pior. Eu confesso que a sua. Ah, minha internet é pior que a sua. Ela dá problema de vez em quando, mas ela anda bem. Ela anda, confesso que ela tem andado bem hoje especialmente. Aí só por isso o Ítalo veio aqui corta, minha, corto, corta o vídeo do meu post. Mas. ele falar, ó, oh, eu avisei que a internet não é boa, hein? Então, tá aqui: R$ 8.333 e R$ 9.000 são equivalentes, elas valem exatamente a mesma coisa, perfeito? Então, se eu falar assim, eu vou receber R$ 9.000 ano que vem, ou eu vou receber R$ 8.333 agora, pra mim é indiferente. Se eu te pagasse R$ 8.500 agora, opa, prefiro R$ 8.500 agora, por quê? Porque ele é maior do que R$ 9.000 ano que vem. Faça a conta de novo quando chegou aos R$ 8.000? Claro! O que, que eu fiz? Eu peguei esse 9 mil, Carol, e dividi para a minha taxa efetiva. Você entendeu como é que eu cheguei na taxa efetiva? Fala assim, olha, eu entendi a taxa efetiva, é muito tranquilinha de fazer, você fala comigo. Beleza. O que, que eu fiz? Eu peguei os 9 mil e dividi pela taxa efetiva. Só isso. Mesma coisa vai ser no ano 2. Vou pegar 9 mil e vou dividir por pela minha taxa efetiva. Então, vou lá. 7 mil... R$ reais e cinco centavos daqui dois anos assim hoje é a mesma coisa que R$ mil reais daqui dois anos tem isso tem a ver com a inflação estou um pouco perdido do cálculo o cálculo é feito da mesma forma só que não depende da inflação Ok não depende da inflação empréstimo não, o empréstimo ele funciona com saque ou com price, então você acaba tendo uma tabela diferente. Aqui, a ideia é ver o payback, lembrando que o payback é quanto que eu vou res... quando é que eu vou receber esse dinheiro de volta. Quando, quando eu vou receber esse dinheiro de volta, perfeito? Só que aqui eu quero saber quando eu vou receber esse dinheiro de volta, só que eu quero ponderar, falar assim, olha, vou receber esse dinheiro de volta aqui, igual você viu aqui nesse mesmo exemplo, Daqui 5 anos e 6 meses. Pô, esse dinheiro meu não vale a mesma coisa. Receber 9 mil reais hoje e receber 9 mil reais daqui dez anos é totalmente diferente. Quanto é que esses 10 mil reais, esses 9 mil reais, que tá lá no ano 10, vale se eu recebesse ele hoje? Tá contando uma defasagem monetária? É como se fosse isso. Não é, porque é o seguinte: não é uma desinflação. Isso é o conceito do VPL. O VPL é quanto é que o um valor... Equivale no presente, quando o valor futuro, ok? 9 mil reais no futuro equivale no presente. Quanto é que, se eu tivesse, tivesse 8.333 reais hoje e eu aplicasse no investimento que me rende 8% ao ano, ano que vem eu teria R$ 9.000, ok? Então, para você receber R$ 8.333 hoje e R$ 9.000 amanhã, é indiferente. Tudo depende da taxa, Paulo. Perfeito. Se eu mudar a taxa para 7%, quer ver? Ó, mudou tudo, tá vendo? Por quê? Aí já virou 8.400 equivale a 9.000 mil, tá vendo? Tudo depende da taxa. Por isso é que eu acho a taxa efetiva. Pra poder saber. Por quê? O seu dinheiro ele vai perder valor no tempo. Se você falar que 9 mil reais hoje e R$ mil reais é igual amanhã, daqui a 10 anos é igual, você está ficando louco. Não é. Por quê? Porque R$ 9.000 daqui a 10 anos vai valer uma fração de que vale hoje. Se eu perguntar assim, quanto é que valeria hoje 9 mil reais. Perdão. Quanto que hoje os 9 mil reais que estão lá no futuro? É isso que nós estamos fazendo. É isso que o VPL faz. A gente está estudando payback, só que essa parte aqui é exatamente igual ao VPL. É quanto valeria esses 9 mil que estão lá no futuro se eu trouxesse para o dia de hoje. Igual o que o, o Moisés foi Moisés que falou. É igual que se eu antecipasse o cartão de crédito. Isso mesmo. Quanto é que eu vou ter de desconto se eu antecipar o cartão de crédito? É exatamente isso, ok? E água? Essa taxa de juros, você sempre vai fornecer? Sim, Léo. Sempre vai fornecer. Sempre, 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 sempre. A não ser que seja a questão, seja calcule a taxa de juros. Te der valor aqui e te pedir para calcular a taxa de juros. Posso fazer isso também. É possível. A Amortização de juros, tipo isso. A amortização, Maicon, ele vem baixando o valor que você está financiando. A coluna de saldo salva muitas proporções, tá, Maicon? Ela equivale à amortização. Salva as muitas proporções. Por quê? Porque eu vou começar a receber meu dinheiro de volta. Entendeu? Aqui é literalmente, literalmente, valor presente líquido. Quanto o dinheiro do futuro vale hoje? Ok, é literalmente isso. Se eu te der R$ reais hoje e falar assim: "Você vai investir nesse fundo que rende 8% ao ano. Você vai ter quanto ano que vem?" Ano que vem eu vou ter R$ 9.000. E uma coisa que se eu te der, falar assim: "Vou te dar R$ e Falar assim: ó, "Você vai investir num fundo que rende 8% ao ano. Vai ficar lá durante 2 anos o dinheiro, tá? 2, anos? anos, É, 2 é, anos. Você vai fazer? Você vai pegar o dinheiro e fazer a fórmula de juros composto. Você já está cansado de fazer? Se revisar ela comigo, um mais a taxa elevada ao tempo que dois anos. Cara, é a mesma coisa. eu tiver nove mil daqui a dois anos, ele é exatamente o mesmo dinheiro que sete hoje. É isso que é o VPL. É o quanto que o dinheiro do futuro vale no presente, ok? Isso aqui não está levando em consideração a inflação está levando em consideração uma taxa de juros que é assim que é a taxa mínima de atratividade, que é o quanto é que você está disposto a receber por algo. Ok? Sacou? Alguém mais não entendeu para mim. Então você fala, beleza, o ano 2 é isso aqui. No ano 3, quanto é que é? 9 mil dividido por 1,2597. Ou seja, receber. Se eu te der. R$ 7.144,49 hoje. Você vai investir num projeto que vale 8% ao ano durante 3 anos. Quanto que você vai receber? Você vai fazer a continha lá e fala assim: Eu vou receber então daqui 3 anos, aqui por causa da questão de arredondamento, R$ né? 9.000. Está vendo? Então, há uma taxa de 8% ao ano, R$ 9.000 daqui 3 anos equivale a mil reais hoje. É literalmente juros ao contrário. A fórmula do juro composto, eu te dou R$ mil, te dou o 8.000 te dou o tempo. Você acha para mim o valor no futuro. Eu quero ter, eu te dou agora dessa vez, o valor do futuro, te dei o tempo, te dei a taxa, eu quero saber o valor do presente. É literalmente isso. É o juros de trás para frente. Ok? É isso que eu estou fazendo. Para poder, é como se eu dissesse assim, para ter um montante de R$ 9.000 daqui três anos, qual é o saldo que eu tenho que aplicar hoje? É literalmente isso. OK? Alguém tem dúvida no descontado como é que funciona ainda? Só me dá um feedback para eu poder tentar articular mais para vocês, OK? Então você vai fazendo 9 mil dividido pela pela taxa efetiva, 9.000 dividido pela taxa efetiva. 9.000 dividido pela taxa efetiva, mês a mês. Então olha como é que é doido. Se eu falar que 9 mil daqui a 10 anos, hoje, seria equivalente a R$ reais. Se eu te der R$ 4.168,74, então, você vai investir num projeto de 8% durante 10 anos. Você vai ter quanto no final de 10 anos? 9 mil reais. Tá vendo? É literalmente isso. Se eu te falar assim. Vou te dar reais hoje. Ou 9.000 daqui a 10 anos. Você prefere o quê? Cara, eu prefiro o dinheiro hoje. Porque os dois são equivalentes. Ele vai vale meu Não, Eu prefiro daqui a 10 anos. Porque Porque sim. É literalmente a mesma coisa. Ok? Eles são taxas proporcionais. É literalmente a forma dos juros ao contrário. Então, você vai fazendo agora o seu de saldo. Como vai fazer o coluno de saldo? Ela vai ser o saldo anterior. Mais o valor que você recebeu. Seja, você tinha 41 mil negativo. Recebeu 7, ficou 33 negativo. Recebeu 26. Recebeu 7, recebe ficou 26. Recebeu 6, ficou 20. Recebeu 6, ficou 14 negativo. Recebeu 6, ficou 5 negativo. Recebeu 5. ficou 3 negativo. Recebeu 4, ficou 1.000 negativo. 1.700 positivo. Ou seja, no fim das contas, este projeto que te renderia. Um ganho de 40 mil, te rendeu um ganho pela taxa que você estava disposto né de 10 mil reais. Opa! Então não é bem esse projetão todo que eu achei que fosse, né? Ganho de 10 mil é legal, mas é um magrinho demorar aqui algo entre o ano 7 e 8 para receber esse dinheiro de volta. Olha como é que mudou. Porque antes eu recebi esse dinheiro de volta. Aqui ó, entre o ano 5 e 6. Dessa vez estou recebendo dinheiro de volta onde? Entre o ano 7 e 8. Ou seja, eu sei que o tempo de restituição é tempo de recuperação. Tempo, tempo de recuperação vai ser 7 anos. E como é que eu faço? Mesmo esquema que você faz do outro. Pega o valor. Divide pelo, pelo valor do fluxo. Pega 3.000 divide pelo fluxo positivo, seguinte positivo. Chegou aqui 0,65 ano. Ok? Uma regrinha de três básicas. 1 um, um ano igual a 12 meses. 0,643 ano equivale a quanto? Equivale a. Não sei, tem que fazer a conta. Vezes 12. Equivale a 7 anos. 7 meses. Opa! Tá vendo? Ficou 7 anos, 7 meses e um quebrado? Quantos dias será que esse quebrado quer dizer? Não sei. subtraio sete 7 meses aqui, ó. Por que subtrair em 7 meses? Porque eu quero saber quanto que esse 0, 7, 5, 5, 8 equivale em mês. Opa, descobri que ele equivale a vezes 30, 22, 23 dias. Então, equivale a 7 meses, 7 anos, 7 meses e 23 dias. Ok, beleza. É isso. Isso para o projeto A e pro projeto B como que será que fica? Mesmo esquema, exatamente a mesma coisa. Eu vou criar aqui. Eu sei que eu sei umas coisas, que viu? O projeto o Projeto B, o investimento é o mesmo, mas o que, que muda? O que, que muda? É a forma que eu vou receber isso. Eu vou receber mais dinheiro e vai durar mais tempo, beleza? Ó. Então, ó, tá aqui. Vou receber o dinheiro dessa forma aqui. Durante 10 anos, aqui eu vou colocar um, 2, três. Qual que é a taxa? A taxa também é a mesma os 8% que nós estamos comparando, ok? Então, a taxa está aqui, ó. 8%. Tá, 8% a taxa. Então, como é que fica a nossa taxa efetiva? A mesma coisa. É 1 um que multiplica. 1 um mais, perdão, 1 um mais a taxa elevado ao tempo. Ok? Só isso. Não tem mistério. É simples assim. Fez essa coluna aqui com é uma coluna de apoio para vocês, ó. Por que não tá ficando do mesmo tamanho? Até agora tá. Você fez aqui, as taxas vão ficar iguais. Peraí que tem um trem errado aqui. Tá, eu sei porquê. As taxas vão, A taxa efetiva vai ficar igual, tá vendo? Por quê? Porque a, a, alíquota, a taxa que eu estou descontando é 8% exatamente igual, tá vendo? Então, o que eu vou fazer? Descontado. Ele vai ser o valor dividido pela taxa efetiva. Pronto, só isso. Então, valor dividido por taxa efetiva. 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 E assim você vai fazendo, ok? Ou seja, esses 20 mil que você receberia no ano 10, só vale 9 mil reais se for comparado com o dinheiro de hoje. Está valendo muito pouco, muito, muito pouco. Mas será que esse projeto ainda é financeiramente viável? Não sei. Vamos descobrir agora. Você vai fazer o que então? 50 mil negativo, mais 5 mil, 45, 44 mil negativo. Mais 5 mil, 39 .000 negativo. Mais 5.033 negativo. Mais 5, 28 negativo. Mais 5, 23 negativo. Opa, ele ficou positivo entre o ano 8 e o ano 9. Olha aqui. Hum, eu queria que acontecesse isso. Eu queria que acontecesse diferente. Deixa eu mudar um detalhezinho aqui no exercício, tá? Eu acho que vai dar certo se eu mudar esse detalhezinho aqui. Vai ficar do jeito que eu quero, sabe? Só quero mudar um negócio, só preciso poder ver um detalhe aqui. Por isso que eu estou fazendo essa mudança aqui no meio desse. que eu achei que fosse dar. Não mudei nada, continuo recebendo do mesmo jeito, só que a forma que eu recebi foi diferente. É, não fez diferença no fim das contas, não, mas tudo bem. Não consegui fazer o que eu queria, não, mas tá valendo, tá valendo, tá valendo. É, o que acontece? Essa dessa vez agora ficou positivo entre o ano 8 e o ano 9, olha aqui. Então, tempo de retorno, tempo de retorno. retorno. Quanto tempo que demorou? Tá demorando algo entre o ano 8 e o ano 9, ou seja, 8 anos. Quantos meses? Pega esse valor aqui, 4.627, o valor mesmo, 46724, não pega com menos, tá? Divide pelo próximo fluxo positivo, que é 6000. Ou seja, é 0,77 de um ano. Isso vezes 12, são 9 anos. Perdão, 8 anos, 9 meses. Porque por que eu multiplico por 12? Para achar o número de meses. Isso aí que 0,25 dias. Eu vou fazer o quê? Subtrair 9, multiplicar por 30. Pronto. E descobri 8 dias, mais ou menos. 7,46 dias e 8 dias. Ou seja, daqui 8 anos, 9 meses e 8 dias, eu vou receber o meu dinheiro de volta. Tá vendo? No fim das contas, esse projeto aqui recebia bem a mais, ok? Só que, no fim das contas, daqui 10 anos... Os valores dos dois ficaram relativamente parecidos, tá vendo? Um recebia pagando 10 outro pagando 14. Sendo que na verdade um pagava pagaria 40 e pagaria 56, que é muito a mais. Tá vendo? Ficou relativamente próximo. Por quê? Porque o tempo pesa muito no seu investimento, ok? Esse que é o grande detalhe. Que empresa você escolheria? Não sei, seu critério. Literalmente o seu critério, ok? Se fosse tudo igual, deixa eu ver se é tudo igual assim com 12 mil. Se fossem as duas aqui exatamente iguais, falando assim, ó, as duas geram um ganho de 40 mil, as duas têm as mesmas taxas, o mesmo tudo, você vai falar assim comigo, Guiago, uma demora muito mais tempo para se pagar e rende muito menos, tá vendo? Essa daqui demora sete anos e tem um... um ganho no final de contas 10 mil sobre o projeto. Essa daqui eu demoro oito anos para se pagar e ganho só 6 mil reais de, digamos, ganho verdadeiro pelo projeto seja, não me é interessante esse projeto, eu descarto o projeto B, tá vendo? Porque o projeto A, ele é mais interessante financeiramente, ok? É isso a matéria. Apenas isso. Não é difícil. Essa é a primeira parte da matéria, ok? Mas já foi aí, 50% da matéria de hoje, simplesinho assim. Muito tranquilo. Agora eu quero saber se vocês têm dúvidas, se entenderam como é que ficou, né? Se tem alguma coisa que vocês queiram perguntar. Deixa eu só... Tô preocupado com a minha voz. Tô subindo ela um pouquinho mais. Alô, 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 alô. Alô? Ah! Deixa eu tirar aqui pra poder ver como é que fica. Nossa, ela deve tá realmente bem baixa a minha voz hoje. Estranho. Se eu colocar aqui, eu estouro muito vocês? Ah! Estouro. Cinco. Ok. Cinco parece ok. Beleza. Acho que tá melhor aqui. Tá mais justo minha voz. Ninguém vai falar nada? Ninguém tem nenhuma dúvida? Que se ninguém tiver nenhuma dúvida, eu vou tacar exercício nos seis para o nosso fórum e vida que segue. Se não, a gente faz uma pausazinha aqui agora e eu explico para vocês novamente. Enquanto isso, eu vou preparando o exercício aqui. Terá apostila já? Está postado, Victor. Está postado aqui já, ó. quer ver? Estou com ela aberta aqui. Sempre tem, sempre tem apostila minha matéria. Está sempre postadinha lá. Ó. Análise econômica. Eu pego e explico como é que é feito, tá vendo? Dou uns exemplos, explico como é que é feita a divisão do tempo, tá vendo? 0.12. Ah não, ok, tá certo. Aí eu falo do payback descontado aqui, tá vendo? Mostro como é que é feita a taxa de desconto. Tudo certo. Vou baixar, beleza, baixa assim. Tá vendo? Aí é que eu falo de um exemplo e depois eu mudo para índice de rentabilidade, que é a matéria da nossa próxima aula, aula de semana que vem. Perfeito? Então vamos preparar um exercíciozão aqui para vocês, ó, quer ver? É, projeto A, projet, proje, projeto B. Projeto C. Show! Ótimo, Thais! Muito bom, fico satisfeito. Então aqui a gente projetou. Vai ter aqui zero. Projeto, todos os projetos você vai investir 100 mil reais. Esse daqui vai te render. Deixa eu pensar aqui no valor legal. Vai te render R$ 37,500, R$ 37,500, R$ 37,500, R$ 37,500, R$ 37,500, R$ 37,500, R$ 37,500. Iago, 37, ah, perdi algumas entregas de trabalho. Tem algo que pode ser feito para essa repor as atividades? Depende, Anderson. Que trabalho? Fórum ou é, atividade daquelas quatro pontos? Porque atividade 4 pontos é mais complicada, sabe? Porque assim, eu até posso aceitar mais ou menos, só que não não é muito ok, não, entendeu? Porque é mais complicado aceitar ela. O fórum é de bolsa, o fórum eu estou disposto a aceitar a qualquer momento. Porque atividade 4 pontos não depende de mim, sabe? Então eu vou receber 15. 15. Beleza, esses três projetos aqui. Total. O que, que nós vamos ter que fazer nesses três projetos aqui? Vamos ter que achar é, o tempo de retorno, o tempo de retorno, tempo de retorno e o valor recebido e o valor e o valor lucrado vou colocar assim, o valor lucrado com o, com cada um dos projetos cada um dos projetos pelo método do payback simples e do, pay, do payback descontado. Ou seja, você vai fazer essa conta aqui várias vezes, porque tem três aqui. É, apurar, apurar o tempo de retorno e o valor lucrado com cada um dos projetos pelo método payback simples do payback descontado. Pronto. Simplesinho o exercício. Vai ser grande, vai ser chato. Só que ele não está difícil. Entendi. Beleza. Depois você me chama no WhatsApp apenas. Só para a gente poder trocar essa ideia do, da questão da atividade. É fórum módulo 5 semana 1 um. perfeito vou sair aqui vou abrir meu siga Disponibilizar no Word. Sim, eu vou disponibilizar no Word mesmo, Victor. Um aluno de segundo período conversou comigo e falou: que você podia postar esses treinos em Word, né? É muito mais fácil a gente poder copiar e colar. Eu falei: Não, tudo bem. Eu vou passar a disponibilizar em Word agora. Agora eu só vou disponibilizar um trem em Word. Tanto é que esses exercício do módulo de vocês, ele tá em Word dessa vez também. Foi exatamente por isso, porque o aluno pediu e falou assim, Cara, é muito mais trabalhoso no Excel. Eu falei: Realmente, não, não. no Excel não. No. no... Me fugiu no PDF, eu concordo. Não, não é por aqui que eu quero criar não, gente. Desculpa, não é por aqui não. É por causa das tabela mesmo, por causa das tabela mesmo, isso mesmo. Tem que criar aqui, ó. Tô fazendo tenta que o trem errado aqui, mesmo. É, fórum Módulo 5 Semana 1. Um, realizar o... Oh exercício proposto, Então vamos trabalho individual. Tá vendo o título? Eu vou colocar o fórum módulo 5 semana 1. Um. Aí aqui no valor eu tô colocando zero pontos, tá vendo? Eu tô dando zero pontos, não vale ponto nenhum. Por quê? Porque eu só vou dar os pontos disso no final. Como sempre, meus fóruns sempre até domingo, perfeito? Então, até domingo, às 23h59, está tudo valendo. Salvar. A partir de agora, você já consegue baixar o exercício e enviá-los para mim, beleza? Agora vamos para aquela chamada marota, rápida e esperta. O Anderson tá aí, o Caio também, o Carlos, o Daniel, a Elis, a não me lembro ter aparecido. Não, eu quero copiar as aqui. A realmente não apareceu. Giovana tá aí, o Gian tá aí, a Gisele tá aí, o Gustavo tá aí, o Iago também, o Ítalo sim, o Ivo. Os João estão todos aí, se eu não me engano. Eu acho que estão. Carolina tá aí. A Lara não consegue comentar de vez em quando. O Léo tá aí. A Letícia tá aí. O Maicon também. A Maria Eduarda, eu confesso que não me lembro dela hoje. está mais caladinha. Maria Eduarda tá aí sim. O Matheus tá aí. A Miriam não apareceu, eu acho. Quase certeza. Não apareceu. O Moisés tá aí, o Paulo tá aí, a Renata tá aí, o Rômulo também, Samuel sim, Sávio sim, Tamiris sim, Thaís sim, Thalita sim, Humberto sim e João e Victor também. Perfeito. Tô aqui, não, vou ficar tranquilo, Maria. Vou ficar tranquilo, Maria Eduarda, eu, eu te vi aqui. Chamadinha feita. No mais, é isso. Espero que tenha ficado mais claro para vocês, beleza? É, vou finalizando a live por aqui, agradeço a presença de todo mundo. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Qualquer coisa eu estou à disposição. Beleza? Falou, valeu. E eu estou colando daqui e até a próxima. Que tem algum